Travessia Torres Tramandaí 2019, 15ª edição. Eu sou o Carlos Schaefer e esse é o canal Corre Professor. Foi bom ter uma experiência, mas show de bola. Fazer parte assim, de equipe, de o pessoal tão reunido, todo mundo junto, com uma energia assim, positiva, vale muito. Um torcendo pelo outro. E aí, como é que foi a prova? Conta tudo, não me esconda nada. A prova foi quente, foi difícil. Os primeiros 4, 5 quilômetros deu para desenvolver bem ali, mas não tinha um ventinho para ajudar, então foi abafando e a areia foi pesando a perna. Mas a expectativa foi boa, superamos. Foi um pouquinho melhor do que a gente tinha planejado e agora estamos esperando o dia. We'll be right back.